Oh, fuck me! That kid's shit. I got him so low! Ah, no. Wait, what? Esquece agora só. Só que depois só venho para aí às 4 da manhã, eu disse que eu tenho coisa de entrar. Não, tu não vens às 4 da manhã. Hoje é 10. Hoje é 10 para só. Ei, tem aqui um robô. Estás a brincar. Ah, é da minha equipe. Eu vou lá. Cheiras a cocó. Não gosto de casas. Não gosto de casas.